Sejam bem-vindos a mais uma noite, mais uma quinta-feira, que agradecemos muito a Deus de ter conseguido chegar até aqui e fazer esse programa para nós e para vocês, que a gente curte bastante, beleza? Então é isso aí. Edna, hoje nosso programa tem bastante coisa, então você tem que ser muito rapidinho aí e informar como que o pessoal faz para participar do sorteio, como que o pessoal faz para mandar as perguntas, os abraços. Deixa eu ver se eu estou com a minha colinha aqui no bolso, do pessoal que fala, Toel, manda abraço, Toel, não sei o quê, Toel, não sei o quê, nome sargado e doce. Deixa eu ver aqui. Tá, tudo escrito aqui, ó. Escrivinhado, marcado, desrasulado, e vamos ver se eu entendo minha própria letra. Fazer o quê? Né? Solta aí. Põe a Edna no telão aí. Aí. Tá aí a Edna, dando risada. Olha o cabelinho dela, ela foi no barbeiro de mulher. Eita, nós. Ó, estava escrito lá, tem um dos milagres. Não? Boa noite para vocês que estão nos acompanhando agora. Vão participar aí do programa, que hoje vai ter sorteio outra vez. E você pode estar mandando seu recadinho através do WhatsApp do programa, que é o 981691541. 981691541. Beleza? E hoje a gente tem umas esquinhas aqui, ó, da Kayak Adventure e da Camarões Real. Veja aí, pessoal. Olha que bacana. Pra você fazer só pescaria, beleza? Lógico que eu posso fazer pescaria. Você queria que fizesse o quê? Macarrão? Ai, Tonhão. Se liga nos 30, Tonhão. Daí, meu Deus. Fica quieto aí, que ainda não tá a tua vez. Pessoal, você pode também baixar o app da Vai TV. Entra lá no Google Player e você baixa o app. Aí você pode assistir pelo celular direto da Vai TV, beleza? Ou pelo Facebook, claro, né? Tá bom? E é isso aí, né, Tonhão? Agora fala, Tonhão. Pode falar. Olha, eu queria saber um negócio aqui. Por que eu tenho que ficar em pé e ela ficar numa mesinha lá sossegada, com cadeira confortável e tudo? Porque você está de castigo. Precisamos como se fala? Não gagueja. Conversar também. Isso daí. Vai, tudo bem. Precisa assim mesmo, vai. Ah, vê que já está pendurado. Eu tenho vez, rapaz. Eu vou te contar uma coisa. Ai, ai, ai. Não é brincadeira, não. Mas eu quero mandar um grande abraço pro pessoal aí. Você entendeu? Falou, Toel, manda um abraço pra nós aí e tal. E nós vamos mandar um abração muito forte pro pessoal do Pescaiaque. Sou caiaqueiro, pessoal, gente boa pra caramba, sempre na água aí. Sempre curtindo, cuidando dos colegas na água. E é isso aí. Pessoal do Pescaiaque, beijão pra todo mundo aí na bochecha, hein, seus danados aí, tá bom? Ainda bem que era bochecha. Isso, e outro também que mandou um beijo na bochecha do Tonhão aqui hoje é o nosso grande amigo Flávio Vigo. Ô, Flavião, obrigado por você estar ligado aí com a gente, velho, tá bom? Obrigadão mesmo, você é o cara, hein, tá? Bom, vamos ver aqui. Tem uma pesca noturna acontecendo aí, uma rolando aí, tá? É pesca noturna do dia 13, que é amanhã, pro dia 14. Da equipe, o quê? Perdi as contas. É isso mesmo, o pessoal do Perdi as Contas. Lembra deles? Ah, isso aí, eles participaram com a gente já no torneio que teve aí, o pessoal do Perdi as Contas aí. Vai ser lá no pesqueiro Morada do Gigante. Tá? Então, boa pescaria para vocês aí, porque vocês são muito cara de pau e me informaram hoje, e não vai dar para mim ir.
Senão eu estava com vocês aí, deixando esse povo enchendo o saco de todo mundo a noite toda. Entendeu? Mas na próxima vocês me avisam antes. Tá bom? E é isso aí. E vai pensando aí para vocês responderem. Tá? Como todo mundo é pescador, todo mundo é não sei o quê e tudo, eu quero saber de você. Quanto tempo você consegue ficar pescando? Tá? Quero saber o tempo que você gostaria de ficar. Ou melhor, gostaria não, o tempo que você aguenta. Tá? Nós já vamos falar disso daqui já já, que vai ser muito legal também. Tá? Edna, vai falando o pessoal que está pendurado aí, porque a minha colinha já terminou por aqui. Lá tem muito mais gente que eu vou mandar abraço que está aqui na colinha, mais pro meio do programa. Vai lá, vou colocar no cofre aqui. Mandando um abraço aqui para Guzaranda. Grande Guzaranda da Argentina. Paulo Rogério Alves. Paulão. Emílio Agreste. Grande Emílio. Abraço, Emílio Agreste. Valdênio Lee. Carpeiro. O Zozó. Grande Zozó, outro carpeiro aí, ó. Carpeiro dos bons esse daí. João Eduardo Campos. O De Leon. Ô, grande De Leon, o corretor, entendeu? Da Baixada. O China Pesca. Diz que ele vende até toca de garoupa esse cara, é muito bom lá. Ricardo Oliveira. China Pesca. Paulo Rogério Ricardo. Alves. Paulão. Tá mandando um abraço pra nós, abração pra vocês também. Pra vocês também aí, Paulo Rogério. Ayrton Rocchiassi. Grande Ayrton. O Jé. Grande nosso Jé. Filhote, beijão pra você, filhote. Olha só que bacana, existe coisa melhor que meu filho tá assistindo nosso programa, junto com o netinho, aí também, Vitinho, abração, beijão do vovô pra você. Ah, mas é o vovô que tá mandando, hein? A vovó não tá mandando ainda. A vovó tá mandando também. Aí, ó, com ciúmes ela mandou, mas ela não tinha mandado, quem mandou foi o vovô primeiro, tá? Fernando Júnior, Hilton Pozo. É, tem um monte de gente aqui. É, vai falando mais um pouquinho. Aí a gente já entra. Já entra. Tem algum assunto Luiz aí. Felipe Pereira, Robson Luiz Nascimento. Isso. É, Everton Tadeu, Turu Vicente, grande Deco pessoal. Paloma, Snap Capela. Ah, pessoal bom. Paulo Rogério Alves. É, ele está falando aqui, vamos pegar o quilômetro 38. Bora! Pegar traíra. Bora, ó! Descobri um outro lugar aí, Paulo! Pouco mais pra frente, quilômetro 40, acho que 41, 42, se não me engano, hein? Bom também, hein, cara? Bom também! Quem tá aqui também é a Norinha, a Catinha. Ô, nossa nora Cátia, beijão pra você. Beijão pra você, Catinha. Eu tô com bronca dela porque ela fez uns quitutes lá, uns negócios, tirou foto e mandou pra mim ficar com vontade e não deu nenhum teco pro sogro. Mas tudo bem, não faz mal não. Sobre para essas coisas. É, tá certo. Fernando Mena. Beijo, o Mena vocês. Também tá na linha aqui. Ah, o grande Fernando Mena, nosso parceiro aí. Grande amigão. Joelme das Pindocas. Ô, velho Joelme, navegador de prima. Esse daí bateu um remo na água aqui, Nossa Senhora, rapaz. Ele falou que amanhã vai estar lá na praia do Cocanha. Ah, não deixa o saco não, você me deixa nervoso, porque toda semana vocês vão aí, pra vocês é fácil sair aí, eu fico doido, que eu quero ir junto e não posso. Grande Mário Aquati, um abração. Oh, esse é o parceirão, vi a tua família no Facebook, bonita família, parabéns, beijão pra você, pra família, e obrigado por você estar ligado com a gente aí, Marião. João Lisa, Lucas João. Zocatelli. Olha o Zocatelli aí, um abração, Zocatelli. Então vamos falar de... Minuto do Capitão, Tonhão? Bora, vamos fazer o seguinte, vamos soltar primeiro o Minuto do Capitão, muito importante para essa época aqui com vento, nuvens. Que tem muita nuvem e tudo e tal. Não esqueçam, pessoal, é o seguinte, vai lá no YouTube, procura lá Minuto do Capitão, nuvens. Lá tem, acho que 4 ou 5 gravações que eu fiz a respeito de nuvens e dando um alôzinho, tá superficial, mas... com bom conhecimento para vocês terem um pouco de conhecimento, a respeito de leitura e interpretação das nuvens, que é muito importante para você que navega. Beleza? Nick, solta na parada aí que o pessoal vai gostar. E
aí, pessoal, beleza? Bons ventos os tragam mais uma vez aqui com a gente no Minuto do Capitão. Pessoal, continuo agradecendo vocês imensamente pelos e-mails, pelos elogios, pelas críticas. Nós estamos recebendo algumas, né? Já respondemos. Né? Quanto às críticas, excelentes, muito obrigado, e as boas também. E nós estamos aí, vamos continuar com o nosso trabalho, beleza? Então, hoje nós vamos falar de três nuvenzinhas básicas, joia, show de bola, beleza? Então é o seguinte, vamos trabalhar, e no final eu dou mais um recadinho para vocês, beleza? Vamos trabalhar? Bom, como eu falei para vocês, nós vamos trabalhar, né? Então nós vamos falar de três nuvens: a Alto-Stratus, a Stratocúmulos e a Nimbus-Stratus, né? São três nuvens aqui, né, de média e baixa altura, tá? Vamos começar Alto-Stratus. Alto-Stratus, ela vai de 2 a 6 mil metros de altura. Ela é muito semelhante a Cirro-Stratus e fica bem espessas nas camadas baixas, tá? Quando elas estão mais baixas, elas ficam bem espessas, tá? O Sol fica meio opaco, né? Mas não forma auréolas, hein? Cuidado, tá? Como a Cirro-Stratus. Cuidado com isso daí, pessoal. Outra forma de se conhecer esta nuvem é olhar ao chão. Se você olhar para o chão, tá, e não ver a sua sombra, é porque a luz, tá, que atravessa essa nuvem não é suficiente para gerar sua sombra, beleza? Ah, outra coisa, elas produzem precipitação, tá? E podem iniciar uma Nimbus-Stratus, beleza? Então, vê aí. Essa daí que nós falamos foi a Alto-Stratus. Agora vamos a Stratocúmulos. Stratocúmulos, pessoal, são nuvens baixas, né, que antecedem enfileiradas e agrupadas também. Elas produzem-se junto com a partir das cúmulos, né, que elas começam a se formar. Provocam precipitações, ficam abaixo de 2 mil metros, quer dizer, elas são bem mais baixas, né, com grandes dimensões. Essas nuvens, pessoal, provocam muito aguaceiro no inverno, né, e se desenvolvem em nuvens maiores. Aqui é, logicamente, nessa parte de inverno, beleza? Bom, seguindo, pessoal, nós vamos ter aí a Nimbus-Stratus. São nuvens baixas, escuras, associadas aos períodos de chuvas, né, contínuas, aquelas, né, de intensidade fraca e moderada. Podem ser confundidas com Alto-Stratus, cuidado aí novamente, tá? Mais grosso. Mas a Nimbus-Stratus tem uma cor mais cinza, quer dizer, o cinza dela é bem escuro, bem carregado, tá? E não se vê o sol através dela, tá? Então, quer dizer, ela não promove, ela deixa o dia claro, porém o sol também não passa no meio dela. Então cuidado com isso daí, que tem essas, dá pra gente confundir aí, beleza? Então é isso, pessoal, são essas três nuvens de hoje aí, tá? Semana que vem nós encerramos essa parte de nuvem, tá? E já começamos também a falar em termos do vento e o tempo, junto com essas nuvens aí, tá? Ao qual tempo que elas são mais associadas, tá? Tá tudo direitinho, beleza? Então, pessoal, fica aí para vocês aí a dica do capitão dessa semana a respeito de nuvens, porque nós estamos passando um período geladaço, tá? E bons ventos para vocês. Não esqueçam de analisar bem antes de sair no mar seus equipamentos de proteção, tá? Que é colete, né? Tá, todas aquelas coisas que eu não vou repetir aqui, beleza? Mas bons ventos, fiquem com Deus, e eu fui. E agora de tarde tem mais aula para dar. Vixe, vamos nós! Voltou para mim? É isso aí, vocês viram? Isso é muito importante, é muito legal. Faz assim, eita nós! Ixi Maria, pensa numa mulher perigosa aqui no programa. Tô matando mosquito aí. Bom, pessoal, essas dicas e outras estão no Minuto do Capitão, lá no nosso YouTube, que é o Pesca Náutica e Cia. Legal? Entra lá, dá um likezinho, põe seus comentários também. Se você tiver alguma dúvida, coloca lá, a gente vai responder para vocês. Beleza?
Mas dá uma olhadinha lá. E quem não está inscrito no canal ainda, né? Peço que anote que sim, aproveita e se inscreva no canal. Beleza? Então é isso aí, Edna. Então, né, a Ângela de São Bernardo, ela estava falando. Ei, Tonhão, o frio está chegando. Qual sim. a sua dica para que se faça boas pescarias? Ah, dica para que se faça boas pescarias? Todas as pescarias são boas. Né? Mesmo que você não pegue nada, mas que dê umas beliscadas, tudo, pô, você estava lá e você saiu fora do seu cotidiano, você saiu fora, você estava perto de pessoas e tal, tudo isso daí. Né? Então, pescaria, todas elas são boas. Né? No frio também se pesca muito. Né? Eu até hoje, eu faço uma pergunta para mim e pergunto para muita gente, mas é sempre a mesma resposta, né? Por que o pessoal não vai pescar no frio? Né? Que é desafiador também. Pessoal, no frio, né, tem muito peixe que sai muito. Eu não estou falando só das carpas, eu estou falando dos outros peixes também. Só que o comportamento deles, o metabolismo, é diferente. Então, é desafiador. Então, poxa vida, vamos pescar durante o frio. Tá? Então, não existe pescaria ruim. Né? Porque existe... A única pescaria ruim que fica marcada, mas que é bom para todo mundo, é quando você vai com a turma e tem um que não pegou nada. E ele usou a mesma coisa que os outros, jogou no mesmo lugar que os outros jogaram. Entendeu? Fizeram tudo tal e ele saiu dedão no final. Esse daí é... Aí é duro, hein? Então, meu, e tá valendo, porque todo mundo vai brincar com quem? Vai brincar com ele. Vai brincar por quê? Porque tem carinho por ele, tem carinho pela pessoa dele, tem a liberdade de se fazer essa brincadeira. Tá? E tá valendo também. Outro dia ele vai voltar, ele vai pegar e o outro não vai e ele vai chapar em cima do outro. E é assim que tem que acontecer e é assim que tem que rolar. Beleza? Então não existe pescaria ruim. Sempre é boa. Sempre é boa. Quero mandar um abraço aqui pro Fábio Cacá. Grande Fábio Cacá, meu parceirão. Ah. E mandar melhoras pro pai dele também. Sim, né, vamos. Ô Fabião, manda aí para nós como é que tá a situação do teu pai aí pra gente aí, meu amigo. Tá bom? Pra gente informar os colegas aí. Ah. Abraço para você, beijo para toda a sua família, esposa, filhos, para você. E pro meu parceirão aí que tá passando essa página ruim aí, mas que logo logo vai passar e... Né? E é isso aí. Fala aí. Quero mandar um beijão aqui pro Samuquinha. Grande Samuquinha. Esse menino é esse... do Pescanal que cai em... Aquela foto que eu mostrei pra você é do Samuquinha. Ah, é do Samuquinha? Lindo, né? Nossa, mas ele tá lá. Muito bonito aquele menino, meu Nossa. Deus do céu. Você tá muito lindo, viu? É, Samuquinha. Beijão pra você. Já jantou, Samuquinha? Já tá de pijaminha, prontinho pra tirar aquele soninho. É isso aí. É a hora que é, né, Tonhão? Também, já é tarde, né? É. Ah, mas ele aguenta até as 10, depois ele vai dormir. A mamãe dele deixa ele. Mandando um abraço aqui pra Edson Arais. Grande Edson, abração pra você aí. Wagner Belmes, Márcio Andrei, Glauco Borges. Isso. Paulo Sérgio Vinha. Ô, grande Vinha. E ele tá falando, pesca ruim é só aquela que não dá para ele. É isso aí. É verdade, viu? Então é vamos verdade, falar do Cota Zero? Bora. Não, solta aí o logo do Cota Zero aí, pessoal, procura aí. Entra lá no site do pessoal ali, tá? Faz a sua inscrição para esse torneio. É um torneio, pessoal, mas vamos dizer, ele é eletrônico. Olha que legal, você vai pescar, vai fotografar, e vai filmar a soltura do seu peixe, tá? Vai passar isso daí para o pessoal do Cota Zero. E junto com você tem mais um monte de pessoal aí, né? Que vai estar pescando. Você pode pescar aí por todos os lugares, tá bom? Bom, para você ter boas informações, melhores ainda, entre em contato lá com o pessoal Capu, né? Que é o 97160-8747. Ou senão você vai falar com o Arthur, que é o 942266222, beleza? E entra no site do pessoal lá, tá bom? Que vocês vão, no site é o www.cotazero,
tá? Ponto online, que vocês vão ler tudo que vai acontecer, tudo bonitinho, vai fazer a inscrição de vocês e passa a participar. Não tem data, tá? Vamos dizer, definida para você fazer a sua inscrição. Você pode fazer a sua inscrição até dezembro. Só que é aquilo, quanto antes você fizer, mais vezes você vai pescar e mais chance você tem de estar fazendo a somatória e indo atrás do seu troféuzão. Beleza? Então é isso aí, bota zero na cabeça. Um abração pro pessoal lá. E eu também estou nesse torneio com o número 4. Quando vocês verem lá, número 4, 80 centímetros, 1,20m, 1,5m, tá? Então você vai falar assim, pô, o Tonhão, ó, já ganhou uma parada aí que ele tá lá, né? Mas é isso aí, tá? Seja bem-vindo, pessoal. Torneio 4x0 na cabeça, é nóis. E tem mais um torneio rolando aí, não tem, Edna? Tem, do Fabrício. No Rio. Da loja no Rio. Rio, lá do Riacho Grande. Tá? Também está rolando um torneio igual ao do 4x0 também. Entendeu? Participa dos dois. Tá? Se você chega para a tua mulher e fala assim, bem, eu vou pescar para o campeonato. Ela fala, pô, mas... Ele fala, tá bom, aí você vai no sábado. No domingo você fala, bem, eu vou sair para pescar no campeonato. Ela fala, mas você já não foi antes, não. Agora é o outro campeonato. Então você tem duas chances, meu amigo. Tá aí os dois aí na cabeça com boa premiação e uma rapaziada de confiança. Beleza? Vai lá, Elina, toca a parada aí. Abraço aqui pro Fábio Ribeiro. Grande Fabião. E a Estela Fernandes está mandando um grande abraço pro Paulo. Estela Fernandes. A Estela Fernandes está mandando um abraço para o Paulo. Paulo. Paulão, sinta-se abraçado. E está mandando um beijo para todos. Beijo. Oh, obrigado. O melhor ficou para nós, tá vendo, Paulo? Você só vai ficar com o abraço e nós com o beijo. Vai lá, Ina. Quem está aqui também é o Cosme Costa. Grande Cosme. Pesqueiro Batistucci. É isso aí, Batistucci. Paulo Augusto. Rodrigo Paulão. Freitas. É um monte aí. Hã? E é isso aí. E pessoal, lembrando, ó, manda seus recadinhos também através do WhatsApp do programa, que é o 981691541. Beleza? 981691541. E no final do programa nós vamos sortear as iscas da Caiaque Adventure lá do Joelme das Pindocas. E do Camarões Real, olha aí, ó. Maravilha, né? Então, final do programa, hein? É isso aí. Mas... Agora, só falando uma coisa. Hoje, dessa premiação, são as últimas peças, né, Edna? Sim. São as últimas peças, tá? Então é isso aí. Vamos lá, Edna, continua aí. E o Deleon tá falando que ele pesca sempre 24 horas embarcado e na praia. Pessoal, passa fácil às 8 horas. Pessoal, é o seguinte, entra lá, tá? No Facebook, tá? do Tonhão, do Pesca Náutica, e lá tem a enquete, né? Então lá tem a enquete, quanto tempo você aguenta pescando, tá? Coloca lá, tá? Tem 8 horas até 30 horas, tá? Então vocês devem marcar a quantidade lá. Beleza? Então, eu coloquei ontem, já tinha umas 24 voltas. Aqui não ficou bem visível, né? Mas é só dar uma olhadinha ali que está escrito ali embaixo. Quantas horas você, na enquete está escrito, quantas horas, quanto tempo você aguenta pescando. Beleza? Isso daí, pessoal, não é só uma enquete que nós estamos fazendo para o programa para informar vocês. Isso daí está se transformando em um grande projeto, em um bom projeto. Então participem, tá, desse projeto aí, participem disso daí, que vocês vão gostar. Tá? Segue aí, Edna. E o Paulo Rogério Alves está falando que ele chegou a ficar 12 horas no caiaque pescando. É, meu. Aí sim, hein? É para ficar com a bunda dormente, rapaz, tem que ficar a puta vida. Eu, o máximo que eu fiquei até hoje, acho que foi 6 horas e meia, cara... Não conseguia quase tirar a perna de dentro do caiaque que tinha adormecido. Também, né? Por que você não levou um despertador?
Mas pode um negócio desse, rapaz? Não, não. Mas vamos em frente. Pode um negócio desse? Rubens, Rubens de Tatuí. É, ele fala que qual isca artificial é boa para pescar sororocas? Ó, meu, normal, eu gosto do seguinte, eu gosto daquelas, iscas, assim, uma média de tem umas de 12, mas eu gosto mesmo de 15 centímetros, tá? Ela imita uma sardinha e tal, coisa desse tipo, uma média de duas a três cores, né? Tá? E que ela é meio tridimensional nas cores dela. Essa daí atrai muita sororoca. É essa daí que eu uso. Né? É com essa daí que eu gosto de usar. Porque a sororoca, ela bate em cima, né? Então, às vezes, você vê o cardumezinho dela assim e tal, elas estão rebordando. Então, você joga a isca posteriormente ao cardume e depois você vem trazendo devagarinho, tá? Enrolando e fatalmente você vai ficar muito feliz. Mas essa daí é uma isca que eu uso bastante. Ela é de 15 centímetros, né? Ela tem umas cores assim... É, puxando para sardinha mesmo, né? E ela é meia tridimensional nas cores. Tá? Maravilha. Procura essa isca que você vai, que você vai achar. Eu tenho duas, e faz muitos anos que eu comprei, que eu não lembro qual que é a marca delas. Tá? Então, mas eu posso te falar isso daí, tenho certeza que você vai encontrar boas marcas no mercado aí. Ô, Tonhão. Oi. A enquete está na fanpage ou está no Tonhão do Pesca Náutica? Está na fanpage também, está no Tonhão, está na linha do tempo, lá no Tonhão do Pesca Náutica. Está nos dois. E o Deleon não está achando. Procura aí, Deleon. É, mandando um abraço aqui para o Diovec Amaro. Grande Diovec, nosso parceirão aí, o velho parmeirense. José Ricardo. O judinho dele, ó. Eu gosto. O Diovec Amaro. O Diovec Amaro, isso não é gente. Ele falou que os brindes estão chegando para o programa. É isso. Opa, aí, beleza, é. Ele está dando uns brindes surpresa para vocês aí, que vai ser sorteado aqui, meu. Show de bola que ele fabrica aí. Ó, o Zé Ricardo tá falando que sobre essa isca aí que você falou, bom é para pré-jereba também. Também, para pré-jereba também é bom. Não? É isso aí, ela passar no meio da galhada, da sujeirinha onde a pré-jereba costuma ficar embaixo, ela ataca mesmo. Né? Vamos ver a dica do carrinho, do caiaque? Aí, pessoal do caiaque, vê essa dica aí, sim. Na sequência das dicas do Toyo, com esse carrinho aí que é maravilhoso, é por isso que eu estou insistindo. Custo-benefício em primeiro lugar, maravilha. Solta aí, Nick. Aí, moçada, vamos mostrar hoje para vocês uma dica da praticidade desse carrinho, tá? Maravilhoso para transportar caiaque, tá? Vamos chamar universal para o caiaque, beleza? Então, eu vou dar uma dica para vocês hoje, como que uma das utilizações deles. Você lembra quando você chega no lugar para pescar, para você passear, né? O que você tem que fazer? Você tem que descer o caiaque, levar o caiaque até a beira da água, voltar, pegar o teu isopor, pegar as tuas varas, pegar isso, pegar aquilo, a não ser que você esteja com um colega, entendeu? E fazer aquela força com esse carrinho aqui, eu vou mostrar para vocês que é mais fácil, beleza? Então, segue a dica. Olha, pessoal, esse carrinho aqui, ele é encaixado aqui, olha, nos drenos, você tá vendo? Do caiaque. Você pode colocar ele aqui, como eu estou colocando, tá? Que é um jeito mais fácil de você instalar ele, tá? Se você quiser instalar dessa forma como eu instalo, tudo bem. Por quê? Porque eu coloco sozinho. Se não, você pode colocar aqui também nos drenos, tá? De trás, mais para trás, tá? Para você poder ter mais apoio, menos apoio no caiaque e você... Não sei, é uma outra forma de você transportar também, que é bem fácil. Mas eu gosto de fazer isso daqui, tá? Aí depois que você fez isso daqui, você acertou aqui, ó, é simples, ó, você só deitou ele aqui, ó, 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 não arrasta nada, ó, ó, já tá no lugar, beleza? Então, é isso aí. Bom, eu vou mostrar pra vocês agora a dica, o que cabe aqui dentro,
Beleza? Então bora começar. Tá bom, pessoal. Eu já tô pronto para ir. E tem mais. Sozinho. Tá? Aí você fala, Tonel, quando eu estiver andando com ele, quando eu estiver puxando ele, entendeu? É, ele vai trepidar e as coisas vão cair. Tá? Ele vai trepidar e ele pode cair do carrinho. Entendeu? Não. Como você adquiriu o carrinho, ele já vem com uma cinta. Tá vendo? Tá? Ela tem 3 metros. E vou mostrar para vocês que legal que é. Aqui, ó. Ela já vem com uma mola e já vem com um prendedor. Tá vendo? O que você faz? Passou aqui, ó. Tá? Levou. Ó. Seu carrinho tá preso. Acabou. E agora, pessoal, é só transportar. Dá só uma olhada. Bom, chegamos. Então aqui na boca do lago, o que acontece? A primeira coisa que você faz, o que é? É remover a correia. Apertou ela, tá? Enrolou, tá enrolado, tá? Agora o carrinho tá solto lá atrás. Agora nós vamos tirar ele na água. Pesa 5 quilos só, tá? Aí você pode transportar ele, se você quiser, aqui atrás do banco, que ele cabe, tá? Na maioria dos caiaques, tá? Se você quiser, você pode colocar ele aqui atrás, tá? Ou você pode encaixar ele, se você não vai levar 3 varas, você pode encaixar eles aqui, beleza? Tá? E você tem já o teu carrinho aí, tá? No meu caso, eu vou deixar aqui, porque é um lugar seguro, tá? E tudo bem, tá? E aí sim, beleza? Tudo de bom dar uma bandinha de caiaque, né, meu? Ah, rapaz. É, mas é nóis. Pessoal, olha, a TJ Equipamento está lançando um acelerador, tá, de mão, show de bola, que você não vai precisar nem de leme. Tá? No próprio manete aqui do lado, que vai estar aqui do teu lado, já vai ser um leme. Isso daí, eles já estão lançando, já foi lançado, só que não lançamos no programa ainda. Mas em breve nós vamos lançar. Já estou dando um alôzinho para vocês. Ah, e logo, logo a gente já coloca aí na parada aí pra vocês, tá bom? Edna! Fala, Tonhão! Então vai logo aí! Mandando um abraço aqui pro pessoal que tá acompanhando a gente aqui, o Sandro Tamba! Grande Sandrão! Esse ele tá mandando um abraço pra você e pra todos os pescadores. Esse Sandro Tamba sumiu. Não, sumiu. Sumiu, não. Vazaram com ele. Mandando um abraço também pro Leonardo. Grande José Léo. Da Silva. Grande Léo. Ele é da
Tamba na Linha, mandando um abraço também para a equipe Tamba na Linha aqui, ó. Pessoal, Tamba na Linha, abração todos São Bernardo, vocês aí. Daniel. São, Tamba na Linha de São Bernardo. Ação Superfície, abração para vocês. É esse pessoal sempre está com a gente, Ação Superfície, abração para vocês. O nosso afiliado lá, o Paquinha. Grande Paquinha, meu afilhadaço, esse daí é gente boa pra caramba. Luciano Munhoz. Grande Luciano, meu amigo. Carlos de São Bernardo. Ô, grande Carlos, meu amigão, sempre tá com a gente aí nas paradas de quinta-feira aí, muito obrigado, viu? Obrigado mesmo que você tá ligado com a gente aí, meu cara. É isso aí. O Sérgio de Mauá, ele tá falando aqui. Para os tucunarés, é melhor usar isca que faz barulho na água? Oh, não é que é melhor, atrai mais eles. Agora, também tem época, tem dia que eles não estão afim de barulho, não. Tá? Então, você tem que... O tucunaré é legal porque ele é uma variedade muito, muito grande de isca, né? De jeito de pesca e tudo e tal, né? Tem lugares que ele ataca até na isca de hélice. Né? Então, você dá aquelas puxadonas mesmo lá que faz aquele barulhão. Nossa, ele sai que dá cada bocanhada, meu. Tá? E olha, eu vou falar uma coisa para vocês. Uma coisa que eu gosto mais, tá, do que pegar o próprio tucunaré é quando ele erra a bocada. Quando ele erra a bocada, quando ele erra a mordida, entendeu? Você vê que ele chega ali com raiva, ele pega, mas ele joga água para tudo quanto é lugar. Aí ele dá um estouro em cima da água, tá? Pô, e ele errou. Você deixa a isca ali, você dá mais duas mexidinhas que ele vem, pau, você pega. Porque ele vem do outro lado, mas ele vem com raiva mesmo. O peixinho esportivo, safado, danado. Nossa, deixa o coração da gente lá em cima, né? É isso aí, tá? Mas é isso. Nem sempre é bom você ter três, quatro tipos de isca, uma diferente da outra, e tem um barulhinho. E também você levar umas duas hélices e tal, né? Para você compor a tua caixa, tudo e tal, e você ter uma variedade, para você poder ter opções na sua pesca e tal, né? E tudo, tá bom? E de trabalhos também de isca e tal. Porque o tucunaré é aquilo, velho. Ele é um bicho esportivo, mas ele tem a sua própria personalidade e ele judia muito do pescador. É, porque tem lógico que você vai espetar anzol na boca dele. Se é um cara que nem eu, chega quase a infartar na parada. Mandando mais abraço aqui, José Ricardo de Itajubá. Grande José Ricardo de Itajubá, abração para esse pessoal todo aí embaixo. Vamos mandar um abraço aqui para a equipe Tambacana. Pessoal tá Tambacana, é Jean, meu parceirão, amigão. Entendeu? E o Zé Ricardo fala, paizão. Falou, Zé, você não é fraco, não. Ô, Zé, precisamos preparar uma para mim aí, rapaz. Precisamos preparar um jeito para mim buscar tucunaré de Minas aí, cara. Eita, Jubá, tá se escondendo, deu? Ô, prego feio. Vamos chamar um comercial, Tonhão? Chama o comercial, então, que eu vou beber uma água. Porque eu não sei o que aconteceu, que a água hoje não está matando a sede. Mas eu vou beber água assim mesmo. Vai chover, vai chover, Tonhão. Você vai... Brothers Design. Camisetas, buffers, artigos esportivos para sua pescaria e lazer. Ligue, faça sua cotação, você não vai se arrepender. Casa Tilápia. Onde você encontra tudo para pesca, náutica... camping, caça e acessórios, aqui em São Bernardo do Campo, no Riacho Grande. Venha conferir. Onyx Tatu. Venha fazer sua tatu, a sua marquinha, ou colocar aquele piercing. Asepsia e responsabilidade. Onyx Tatu, a marca do seu charme. E é isso aí, pessoal. Não esqueça, pessoal do caiaque, pessoal da navegação. Essa corda, né, que ela flutua, é muito importante para vocês terem no caiaque, para vocês terem no barco. É muito importante, pessoal. Entre em contato aí, adquire essa corda, porque isso daí, ela tem uma boa segurança. Tá? Ela é muito forte, ela não flutua.
não se enrosca nos motores, tá? E auxilia muito e bastante na hora de você lançar ferro, de você recolher ferro, âncora, tal, coisa desse tipo. Tá? Ok? E se você vira o caiaque também, as outras cordas, com certeza elas se enroscam nas suas pernas. Essa daí não, ela fica em cima. E é isso aí que é importante. Tá? Ok? Então, essa corda ela é para a sua segurança, para a tua salvatagem da tua embarcação, tá? E também serve para você utilizar ela no que você quiser. Beleza? Entre em contato com a gente aí que nós vamos estar uma parada aí. Tá? Segue aí, Edna. Vou mandar um beijo aqui para Fernanda Wellington. Grande Fernanda. Ela é do Tambacana. Ó, o pessoal do Tambacana aí, a Fernanda Wellington em Tambacana, entrando em contato aí, mandando um beijão aí. Eu tô mandando um beijão pra ela. Ah, eu também. Eu só não mando pro Jean, que o Jean é feio pra caramba, aquele velho. Bicho meio mal acabado. Quem tá aqui muito também feio. É Amarildo Santiago. Grande Amarildo! E o Jean falou que já estão pensando na pescaria que vão marcar com a gente, tá? Precisamos realmente. Eu tô te devendo, hein, cara? Eu sei disso. Eu sei que eu tô te devendo. E o De Leon falou que quando a gente estiver lá pro lado do Chapadão, lá para aquelas bandas, pra gente dar um alô lá, que pra gente pescar na Praia das Ruínas. Bora, vamos Itaiaí. Lá. Vamos lá. Que tá chegando a época das curvinas. É isso aí, cara. É isso aí, esse ano aqui eu vou sair muito atrás de curvina, sabe? Curvina, tainha, esse ano aqui eu quero, já tô me programando já para me ir atrás de tudo isso daí. Mas vamos falar com a Tata Lorena, Tata de Lorena. Tata de Lorena. Ele fala aqui, tenho andado nos pesqueiros e estou vendo que estão meio vazios os pesqueiros. O que que tá acontecendo? É situação, é pesqueiro muito caro? O que que você acha, Tonhão? Ó, veja bem, pra gente que anda muito aí e tudo, né, você vê, alguns pesqueiros realmente ficaram caros. Né? Caro no sentido não da pescaria, mas no sentido do cara ir passar o dia com a família, coisa desse tipo e tal. Né? Então, isso daí é um fator, tá? Mas não é o principal. O principal mesmo é que nós sempre pregamos uma coisa, nós sempre quisemos uma coisa, né? E todas as equipes também queriam fazer isso daí antigamente e tudo, né? E antigamente tinha muito aquele negócio do pessoal chegar e falar assim, esse pesqueiro aqui eu pesco lá, é o quintal da minha casa. E ele só ia naquele pesqueiro. Isso... esse ditado, esse costume, acabou. Né? Acabou. Então, o pessoal, eles estão circulando bastante, né? Os pesqueiros. Okay? De forma que se você coloca lá, pesqueiro tal, saiu tal peixe. Né? Você tem que ter muito mais do que isso daí para os camaradas voltar a uma fidelidade ou coisa desse tipo. Tá? E também o combustível ficou meio caro, que é o que eu ando conversando com um monte de pescador, ando perguntando para um monte de pescador. Ô, Tonhão, os pesqueiros têm pesqueiro muito bom, mas é meio longe, tudo para ir. Você sabe, o combustível está caro, e não sei o quê, e tudo. Então, às vezes a gente vai, mas não pode gastar isso e tal, por causa do pedágio, por causa disso, por causa daquilo. Então, tem inúmeras coisas que estão acontecendo atualmente, mas que eu tenho certeza de uma coisa. Como eu falei no passado, que isso daqui que está acontecendo hoje, essa rotatividade, inclusive eu não estou falando por mim, eu estou falando porque na época eu conversei com muito dono de pesqueiro. E um dono do pesqueiro falava para o outro, não sei o que, nós queremos a rotatividade. Se a gente fatura, você também tem que faturar, não sei o que e tal. E hoje, porém, estão reclamando. Tá? Então, os proprietários de pesqueiro, eles vão tomar uma atitude. O pescador também vai se adaptar a essas atitudes. Né? E as coisas vão voltar a ser não o que eram antes, mas vai ficar bom para todo mundo, tanto para o pescador de pesqueiro, quanto para o proprietário de pesqueiro. Né?
embora teve uma migração muito grande, né, de variações de pescador. Tem muito pescador que deixou de pescar no pesqueiro, foi para a represa. Por quê? As represas começaram a tomar fama por causa das traías, por causa da tilápia, por causa das grandes carpas que tem, né? Então o pessoal tem procurado muitos pontos de pesca, né? Então tem fomentado esse tipo de pesca nas represas. Eu estou falando das duas represas que nós temos aí, quer dizer, não só das duas, mas de todas as represas, né? Então o pessoal tá indo também para a represa. Uma outra coisa também que aconteceu, né? Um negócio legal, o pessoal começou a se adaptar com outro tipo de pesca. Pesca de praia, por exemplo, tá? É uma coisa que muita gente praticava, mas não praticava tanto quanto é hoje. Hoje, qualquer praia, você chega lá, tem um caboclo com a varinha na água, que seja ela pequena, que seja com caniço de última geração, seja da forma que for, mas o caboclo está lá, né? Ele faz isso daí. Tá? E, obviamente, também muita gente acabou conhecendo o caiaque. Tá? Conheceu a pesca embarcada, nos mangues e tal, tudo isso daí. E, realmente, a coisa aflorou. Do jeito que a pesca esportiva do Brasil cresceu, e cresceu muito, né? A pesca oceana também deu um boom, uma explosão violenta de 10 anos. Né? Subiu demais todos os tipos de pesca. E houve essa variação. É justamente por isso que você encontra, às vezes, um pesqueiro que é tão famoso, alguma coisa, com poucas pessoas. Mas não que o pesqueiro seja ruim ou coisa desse tipo. Tá? É que tem acontecido esse tipo de coisa aí. Tá bom? É isso aí. Edna? Beleza. Beleza nada. O De Leon fala aqui que o pessoal precisa marinizar as esposas. Entendeu? Elas não entendem o custo-benefício de uma pesca. É isso aí. É, pescar é bom. De Leon. Mandando um abraço aqui também. De Leon é o corretor. Esse é um cara tão bom para vender imóvel, que ele consegue vender toca para garopa, cara. O resto é fácil. Tá bom? É isso aí. Mandando um abraço aqui, mais abraço, Tonhão. Xande Mármore. Grande Xande. Thaís Herbert. Não sei como Thaís. Fala esse nome. É lá da JTJ. A Thaís é uma das proprietárias da TJ. É o Zezinho. Entendeu? Márcio Del Corsi. Ele tá falando para você mandar um beijo para ele, Tonhão. Márcio Del Corsi? É. Beijão para você, Márcio Del Corsi. Danado. Você tá longe. Você quer de bochecha ou você quer de boca? Se for de boca, vai dar sapo. Ai, meu Deus do céu. Ação Superfície. Pessoal, Ação Superfície também, muito bacana. Beijão para vocês aí. Sam Pesca também está assistindo. Sam Pesca, pessoal da Sam Pesca. Um abração para vocês aí. Zé Ricardo. Arthur Mortenson. Isso, Anísio Santos. Tem gente mas pra caramba aí. Vamos ver o Honda. Ah, não, tem o Remo e Pesca. Antes, pessoal, veja bem uma coisa. Vocês querem continuar no mundo da pesca? Vocês querem dar uma curtida legal? Entra lá, ó. www.remoepesca.com. Tá? É a sua revista eletrônica. Tá? Lá tem entrevista, lá tem caiaque, lá tem um monte de coisa lá para vocês verem lá. Tem tudo lá que vocês possam imaginar. Tá? E mais alguma coisa para vocês ficarem bem informados no mundo da pesca. Beleza? Remo e Pesca, a revista eletrônica. Você não pode deixar de ver. Um abração para o pessoal do Remo e Pesca aí. Ô, Tonhão, o Alberto de Osasco... Alberto de Osasco? Você tá aí, menino? Ele tá perguntando quando terá o próximo curso para caiaques. Opa, já estamos fazendo já. Tá? Muito em breve, acho que mais umas duas semanas aí, nós já estamos anunciando a próxima data aí. Legal? E é isso aí. Vai ser aqui em São Bernardo, tá? Esse aqui nós vamos fazer por aqui. Vai ser o primeiro que nós vamos fazer em São Bernardo. Isso vai ser bom, né, Tonhão? É, nosso tempo está terminando, Tonhão. Muito bem, mais então... Mais umas perguntinhas aqui.
Sim, mas você não vai mostrar. Fazer o sorteio. A roda do pescador, não vou mostrar? Não, porque vai ser. Vai estourar muito tempo. Então tá bom, então vamos pro sorteio aí. Deixa eu falar aqui. O Silvinho de Bragança, ele está perguntando o seguinte, existe algum caiaque que se possa andar, tipo, como no stand-up e na prancha? Sim, a Bruden tem um, eu não lembro o nome dele, acho que é o pranchão, da Bruden. Tá? Entra lá, é www.brudennautica.com.br, acho que é isso mesmo. Tá? É, lá você vai encontrar um que ele é um caiaque. Olha só que bacana. Ele é um caiaque, você pode andar nele também como stand-up, justamente por causa do convés dele, né? Que facilita pra caramba. E tem muita gente também que tem e acaba usando como prancha de surf, viu? Tá? Fica a dica aí para os surfistas aí, ó. Tá? Ter mais uma coisa. Além do carrinho, que tem uma grande versatilidade, o caiaque também está aí para três coisas. Para você dar uma caiacada, né? Para você surfar e para você, né, junto com as menininhas bonitas, tal, você stand-up e tal, e tudo isso aí, que nem o veião aqui. Entendeu? Eu, quando ponho meu stand-up na água, meu, eu vou te contar uma coisa, não consigo ficar em cima um segundo. Mas tudo bem, eu ainda vou conseguir ficar em cima. Olha lá, você aprende, Tonhão, você aprende. E o Arthur Mortenson, ele está mandando... Abraço aqui para os vagabundos do Caiaque Capital. Seus vagabundos do Caiaque Capital. Seus bunda molhada. Pro Cota Zero. Pessoal do Cota Zero. Do amigo Paulo. O Paulo. E é isso aí. O Paulo é de Ribeirão. Grande pescador. Mas vamos fazer o sorteio, Tonhão? Faz sorteio aí. Sorteio. Deixa eu ver aqui. Peraí. 322. De 1 a 322. Diga aí. É você, Dick? Fala um número aí. De 1 a 322. 166. Hã? 166. 166. 166. Você não podia falar um par de meia? Você também é devagar pra caramba, né, não? Pelo amor de Deus, rapaz. Eu vou te contar, rapaz. Um par de meia, não é 166? 166. Não é 66, não é 2 meias? 2 meias não formam o par? E o par de perna que você tem não é pra um, que é só você? Pô, o cara complica, meu. Eita, preula, viu? 166 vai pro Rubens de Tatuí. Quem? Rubens de Tatuí. O Rubens? É. De Tatuí? É aquele que ganhou tudo isso daí? Pesca de sororoca lá. O sororoquento! Mas é isso aí. Parabéns, Rubens. Tá? Então, fica sossegado que nós vamos entrar em contato com você, que você entrou aí. Então, nós temos o sua capivara aí pra gente te achar. Beleza? Então, é isso aí. Tá? Olha, Lina, fala tchau aí, que você está com pressa de embora. É isso aí, pessoal. Agradecendo bastante a companhia de vocês. E um bom final de semana. Fiquem com Deus e até a próxima semana. Beijão. Tchau. E é isso aí, pessoal. Muito obrigado pela audiência. Muito obrigado pela paciência. Eu ia falar paciência, mas paciência. Né? Final de semana. Cuidado para quem vai nadar. Cuidado para quem vai sair de caiaque, para quem vai navegar, tá? Para quem vai velejar, beleza? Vamos ficar bastante esperto aí. Pessoal que vai sair nos rios, mangues e represas também, tá? Ficar muito esperto mesmo. Pessoal do caiaque, se você não tiver parceiro para ir pescar, não saia sozinho na água, de jeito nenhum, nunca, beleza? Então, é isso aí. E fico com vocês aí, né? Com o nosso velho e querido ditado. Se você puder ajudar alguém, ajude. Coloca a cabeça, vontade, né? As pernas, braço, vai e ajuda. Se você não for ajudar, fica de lado, que você já vai estar dando uma forcinha. Agora, se você ajudar e a coisa der certo, uau, vitória para todo mundo, legal.
Aí, de repente, essa pessoa lá na frente começa a falar mal de você, se volta contra você e vai fazer futricaria. E aí, fofoquinha, que se dane, de um jeito ou de outro, você estava lá, você fez parte, tá? Do que fez bem para essa pessoa. Eu fui! Vê se me sobra um tempinho para me andar de caiaque e ver se a dona Edna não vai comigo, porque cada vez que ela vai comigo, eu não saio direito com o caiaque, que ela fica lá mandando eu para tudo quanto é lugar e eu não, acabo não aproveitando minha viagem de caiaque. Fui! É, parece.